fala aqui, eu quero o Rito gravando um vídeo pra vocês. Eu vou trazer esse jogo e me pareceu interessante. Bom, não tem muitas configurações aqui. Dá pra ser jogar de multijogador, né? Local e polo. Eu vou estar jogando pela primeira vez com vocês aqui. Explorador, garota de ação. Não é esse aqui. Tava de reparo. Tá, vai estar seringa pra me curar. Beleza. Daqui que a gente faz? A gente corre, a gente pula. Por enquanto é só, hein? Interessante, hein? Gosto desses jogos indies, porque esses jogos indies eles são muito, muito interessantes. Tá, a gente tem uma barrinha vermelha ali, deve ser o sangue, né? Essa amarelinha é o de vigor. Não dá pra ir, não? E não deixa a gente ir. Não dá pra ir. Será que tem inventário? Ah, tem inventário. Chip, engrenagens. Arma 1. Nenhuma. Itens, projetos. Tá, deixa eu ver esse mapa aqui. E ter senha. Ele não pode pular isso aqui? Não. Aqui. Beleza. Eu tô vendo essa criatura saindo desse negócio. Ali pra cima nós já foi. Deve ser para cima. Não dá para interagir. E a senha? Thank you.
Pra cá não dá pra gente ir. Não dá pra gente ir também. Vamos ver o mapa aqui. Pois é, aqui tá pedindo senha pra poder passar ali. Aqui não tem nada. Não interage com isso aqui. Ele parece que tem alguma coisa, mas não dá pra gente ir por causa dessa esfera verdinha aqui. Tá. Ah, aqui. Tá, então tem que apertar o Y aqui. Bom, o jogo não mostrou isso, né? Dá pra pegar isso aqui? Não. Né? Né? Ah, é uma escada. Lâmina de ferro. Agora sim. Tá, lingote de ferro. Beleza. Sabia que algo tinha que ser saltado. Então cada espadada que a gente vai dar vai gastando vigor. Ah, essas caixinhas dá pra quebrar. Ah, então eu vou ter que ficar esperto com vigor, hein? Beleza. Dá pra interagir. Beleza. Bom, se tá dando pra gente pegar recurso. Vazio, engrenagens. Aí é, se tá dando pra pegar recurso, a gente pode craftar, né? Beleza. Isso. Tá, vamos ver pra cima. Thank you.
tem que ficar bem esperto com esse vigor, tá? Beleza? Mais nada aqui não? Vamos ver. Não, não tem. Foi feita aqui, né? Beleza, pegamos o assinho do elevador. Ah, tava fácil demais. Oi aí. Tá certo. Bom saber que vai ter um boss apelão. Tem um negócio em cima, não dá pra pegar não? Opa! E essa mira aqui? O elevador tá pra onde? Tinha que dar uma fugida daqui.
bicho ali, porque tava muito forte. Beleza. Então agora temos uma companheira. Provavelmente eu vou ter que voltar lá embaixo de novo, né? Pra matar aquele bicho lá. Cortando essas graminhas pra ver se tem alguma coisa, né? Beleza. Beleza. Eu vi ali que a gente tem uma seringa ali. Eu acho que é pra repor o sangue, hein? Beleza. Ok, chip de força, chip de vida. Chip de força, chip de vida. Beleza. Novos espaços. Beleza. Então chips vão ser as nossas habilidadezinhas aí, né? Ó. Interessante, hein? Uau! Que isso, mano? Eu nem vi você aqui, velho. Perdido, eu nem vi. Ah, isso mesmo. Então a seringa ali vai ser
Vai ser nossa cura, né? Ah, beleza. Opa. Calma. Ok. Tem que dar um jeito de pular, hein? Não tem jeito. Vamos dar uma bisolhada no mapa aqui. Ligou. Beleza. Beleza. A chave. Ué, tem defesa? Ué, o jogo não ensinou isso não, hein? Ah, a gente pode segurar, hein? Olha! Vamos ver se segurando aqui tá. Não. Beleza. Que isso?
Beleza, enche a nossa seringa ali de cura. Beleza, então a gente tordou e dá um crítico ali, né? Opa! Opa! Não morreu, cara? Uma dois aqui. Beleza. O gráfico tá bem, bem massa, a musiquinha também tá legalzinha. Interessante, tá bem legal. Aí. Lá devagarzinho. Nossa, velho. Ah, cheio da 9 horas. Ah, aqui eu já caí. Ah. Certo. Uma coisa aqui. Ah, isso eu gasto a figura também. Ah, então a munição é infinita? É isso? É. Ó, que é pra nada? Ah.
Corredor. Já consegue enganar a gente, hein? Beleza. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver se vai, né? Não dá pra subir. Não. Não dá pra passar? Não. Ok. Bom do jogo é que dá pra gente dar uma explorada, né, galerinha? Então. É sacana mesmo, hein? Sacana. Vai pra cá? Não. Aqui desce. Beleza. Oferinda? É. Então tá, né? Vou subir lá. Ah, lá me roubou, só me roubou o negócio. Tá, mas que impacta. Deixa eu dar uma desaiada aqui. Música.
E repara muito o cenário. Da mãe, viu? Ah, não dá pra pegar. Esse aqui tá bem alto, né? Ah, saquei. Saquei. Beleza. Chip vampirismo. Esse é bom, hein? Beleza. Comprei mais aqui? Não. Umas posezinhas bem de boa, né?
Nada muito difícil, não. Ataque giratório. Beleza. Coisa aqui. Beleza. Equipar os chips. Chip corredor. Ah, tá. Eu tenho que ter mais espaço, né? Beleza. Tá, vamos colocar um chip aqui agora. Chip de vida. Esse chip vai ser bacana. Chip de força. Chip de vida. Beleza. Nossa, velho, foi sacanagem isso aí, hein? Filho da mãe. Eu queria testar para ver se a bala volta. Mas tem que ter o tempo certinho. Beleza, era um teste que eu queria fazer. Olha, bicho cretino. Beleza. Então, toda vez que a gente for recarregar energia, a gente... Os bichos dão um respawn, né? Beleza. Beleza. Thank you.
Nada? Pois é. Ali tudo a gente já foi, já fez tudo que tinha que fazer. Será que tem alguma coisa lá pra cima? Engraçado, eu fiz a oferenda. Mais alguma coisa aqui? Mas que bosta! Aqui só quer arrancar a grana da gente, tranquilo. Não tem mais o que fazer aqui não. É, ali tá pedindo ataque forte ali, mas... Ah, vai, que bicho. Eu nem vi esse bicho aqui, hein. Tá, ali tá pedindo ataque forte, mas eu fiz ataque forte ali e não adiantou de nada. Eu não sei o que ele tá querendo, porque fiz ataque forte ali. Ui. Tá nós vindo ali. Nossa, velho, esse cara tem que ter mira perfeita? Porra, hein? Tá doido, mira perfeita? Nossa, esse robôzinho tem mira perfeita demais, velho. Tá doido, hein? Aqui não dá pra ir mais, não dá pra ir mais. Parece que tem mais coisa lá em cima. Thank you.
É. Vigor, tem que ficar de olho no vigor mesmo. Ah, caralho, vigor. O negócio era lá pra cima, né? Ah, vigor. Tá, como é que era? É pra cá mesmo, hein? Olha isso. Olha só, cara, o tanto de sangue. Tá certo. Bom, galera, eu acho que deu pra fragar o jogo. É um jogo que dá pra se desafiar bem. Giratório. Tá, eu acho que dá pra gente se desafiar. É bem interessante, né? Tem bastante coisa nele. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado ou não. É um jogo que dá pra você jogar sozinho ou com um amigo, tá? E o multijogador aqui. Mas é jogador local, tá, galerinha? Tem que ter um outro controle
Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. Dá um tapa no like. Dá o sininho pra receber notificações. E é isso aí, galerinha. Totoro Hitokiri. Saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.